Na verdade, a gente está realizando esse pré-vestibular, que é especificamente para moradores de favelas, aqui na Lapa, para poder agregar a galera de vários lugares do Rio de Janeiro. Mas nós estamos também, conversando com alguns professores dentro da área de pedagogia, porque nós estamos querendo criar uma metodologia, uma pedagogia diferenciada para o nosso vestibular, já que a gente tem a possibilidade de utilizar o manual de redação estilo da agência de notícias das favelas. Temos a disponibilidade de colocar a galera para escrever no nosso portal, no jornal Voz da Favela. Então, como a redação tem um peso muito grande no vestibular, nós queremos ter uma metodologia diferenciada para poder dar um peso maior na redação. Obviamente, as outras matérias são importantes, mas eles vão ter uma facilidade maior com a redação, porque vão estar escrevendo na prática nos nossos veículos e utilizando o manual de redação estilo também para poder melhorar o português e a redação da galera. É um projeto piloto da Agência de Notícias das Favelas e que a gente espera que em breve possa crescer para outras favelas e que a gente possa ter muitas pessoas formadas vindo das favelas e que depois, futuramente, essas pessoas também se tornem nossos colaboradores e, quem sabe, no futuro também professores dos nossos pré-vestibulares espalhados pelo Rio de Janeiro. Se você é aluno, está também escutando, né, esse recadinho também, por que não, né, voltar a estudar, por que não almejar o ensino superior, né? O melhor investimento em você é a partir do conhecimento, do estudo. Então, venha para o nosso pré-vestibular. Você que acabou de se inscrever no Enem, né, venha se preparar para o Enem através do pré-vestibular da Agência de Notícias das Favelas. E você também que não quer só se preparar para o Enem, mas quer fazer outros vestibulares, venha se preparar conosco aqui na Agência de Notícias das Favelas. É de graça, é aqui na Lapa, com os melhores professores que nós podemos colocar à disposição de vocês.